E galera, é o seguinte, esse recado é patrocinado pelo Waves Dux. O Waves Dux é um jogo NFT que jogos como esse se tornaram a maior febre ultimamente, porque nele você joga pra ganhar dinheiro de verdade. Mas claro, como envolve investimento, dinheiro, esse jogo é pra adultos, beleza? Se você não sabe como funciona um jogo NFT, você pode dar uma estudada sobre o assunto, mas eu vou dar uma explicação aqui bem simples como o Waves Dux funciona. Ó, é tipo assim, o jogo gira em torno de sua moeda, que são os eggs. Eggs em português são ovos. E o jogo tem seus personagens principais, que são os patos. Esses patos são os NFTs, que se você reparar bem, eles são inspirados em pessoas reais, celebridades. Cada pato desse é único e cada pato tem um nível de raridade diferente. Quanto mais raro for o seu pato, mais eggs ou ovos ele vai colocar. E aí você decide o que fazer com esses eggs. Se você vai usar para comprar mais patos e eles botarem mais eggs, ou se você vai trocar por dinheiro de verdade. E você também tem a possibilidade de fazer uma coisa chamada bridge, que nada mais é que o cruzamento de um pato com outro pato para nascer um novo pato. E você pode vender esse pato também. O pato mais raro já vendido no jogo foi de $24 mil. Mano, já pensou nisso? O Waves Dux está no top 10 dos jogos NFT, então é super confiável, super de boa. E para comemorar o aniversário de 6 meses do Waves Dux, eles estão fazendo um grande sorteio de mais de $100 mil de orçamento. Vão ter mais de 1000 vencedores, eu vou deixar o link aqui embaixo para você se inscrever nesse sorteio. E para você entrar no jogo é bem simples também, é só você criar uma conta que pode ser grátis. Eu vou deixar também todos os links aqui embaixo na descrição. Você não paga nada, mas também tem outros jeitos mais interessantes de você entrar. Como por exemplo, você compra um pato com eggs. Esse é o jeito mais difícil também, porque cada pato custa mais ou menos $1.500 a $2.500. Então não é barato. Ou também você pode fazer um investimento de $25 em fazendas coletivas. Que aí é como se você tivesse comprado ações de uma fazenda. E aí você recebe diariamente uma parte da receita que é compartilhada com todos os proprietários dessa fazenda. Esse é o jeito mais fácil de um novato entrar no jogo e já ir gerando uma renda passiva. Além de, claro, você criar uma conta de maneira gratuita, como eu disse agora há pouco. Ó, vou deixar todos os links aqui embaixo na descrição para você saber mais, vai estar tudo aí. E lembrando que isso aqui não é uma dica de investimento. Eu recomendo que você estude muito bem antes de você fazer qualquer coisa no jogo. O Waves Dux é um projeto da Exchange Waves, que é super famosa, confiável, uma das melhores do mundo e maiores do mundo. Todos os links vão estar aqui na descrição para você saber mais, beleza? Então vamos lá, é nóis, e agora sim, bora pro vídeo. Galera, dia 11 de novembro vai ser lançada a versão definitiva da trilogia do GTA em 3D, vocês estão ligados? E enquanto isso não acontece, eu resolvi eu mesmo remasterizar o GTA San Andreas, pelo menos, aqui no meu PC. Coloquei mais de 15 mods, quase explodiu o PC de tanto mod, para que enquanto não lançam esses GTAs remasterizados, a gente tenha um gostinho de como será. É lógico que não vai ficar 100% igual, né, a remasterização, não tem como, mas dá para ter uma ideia mais ou menos de mais ou menos como é que vai ser. É claro que todas essas melhorias eu fiz tentando manter a atmosfera do jogo sem perder as características originais do GTA San Andreas. Não é aquela coisa absurda como aqueles mods que exageram no realismo, colocam várias poças de água. Não, não vai ser isso. Vai ser uma coisa mais refinada, muito louca. Se liga só nos mods que eu usei pra esse vídeo. Primeiro de tudo, eu adicionei alguns mods que, além de corrigir as árvores do jogo, né, que são feionas e estranhas, também adiciona novas árvores e vegetações pra deixar a cidade mais preenchida e viva, com muito mais verde, e também melhora a distância visível das árvores, para que não carregue uma árvore bem na sua frente do nada e você bata o seu avião e morra, tá ligado? Já aconteceu isso com vocês? Então, só aí já foi uns 3 mods, né? Outra grande mudança perceptível que melhora muito a nossa remasterização são as novas texturas em HD, quase todo o jogo inteiro modificado com texturas melhoradas. E isso deixa o jogo muito mais bonito e vivo também, com detalhes, né, que antes não eram perceptíveis. Eu também instalei um mod que deixa a física dos atropelamentos dos pedestres mais realista. É uma adaptação, um mod muito engraçado, os NPCs ficam com uma animação estilo Ragdoll. Isso também acrescenta demais a nossa remasterização. E eu também, adicionado a esse mod, eu coloquei um mod que deixa os NPCs mais pesados, para que ele não saia voando lá pro espaço. Eu também remasterizei os pedestres do jogo, para que eles fiquem com a nova aparência, e também os personagens principais do jogo, e é claro, o nosso querido CJ. Vocês viram, né, que no trailer do GTA Trilogy, os personagens principais, eles estão com uma aparência diferente. É lógico, né, que não tirei as características principais, eu deixei mais ou menos como era no
no jogo como se fosse uma remasterização oficial. Todos os veículos foram corrigidos, efeitos de combate melhorados, mais realistas. E é claro, o principal, a grande mudança que vocês vão ver agora a seguir, é um incrível mod gráfico chamado SA DirectX 3.0, que é a evolução do SA DirectX 2.0, que eu até já fiz vídeo aqui pra vocês no canal. Esse mod é simplesmente insano. Ele deixa as luzes do jogo, né, as coisas, muito mais realista, muito mais natural, muito mais bonito. Sério, parece até a vida real. Inclusive, dependendo, tá até mais bonito que o GTA V. Sério, sem brincadeira, vocês vão ver agora. Já arrebenta aquele like aí no vídeo. Mano, deixa aquele like fera aí embaixo pra recomendar esse vídeo pra outras pessoas, pra que mais pessoas cheguem nesse vídeo. Muito obrigado e é isso aí, vambora, agora! E olha só que jogo lindo, mano. Prestem atenção. Olha que da hora. Tudo tá remasterizado aqui, basicamente tudo tá remasterizado. Só, infelizmente, vocês não vão ver minha cara aqui por enquanto, mas não tem problema. E eu usei, né, que nem eu falei no começo do vídeo, muitas coisas pra reproduzir meio que uma remasterização caseira aqui no GTA San Andreas, né? Olha só. Olha as nuvens, mano, os efeitos do sol ali. Muito bonito, muito da hora. Olha, o Tempene, né? Os personagens, na verdade, o rosto deles foram remasterizados. Eu vou deixar todos os links de todos os mods aí na descrição. Que louco. E infelizmente eu não tirei as vozes em português que vocês, alguns de vocês reclamam, né? Depois no próximo vídeo eu faço do jeito que vocês quiserem, mas nesse aqui vai ficar assim por enquanto. E se liga, velho, olha só como é que tá os personagens remasterizados do jogo. O Tempene, o Pulanski. Cai fora daqui, seu idiota fedido. Todos os personagens corrigidos, os carros estão corrigidos, né? Estão remasterizados, estão muito louco, velho. Como você tá, Carl? Olha que iluminação ferrada que tá nesse céu. Olha que céu lindo, aliás. Tá tudo muito da hora, muito perfeito. Os gráficos ali estão insano, que, né, graças ao mod gráfico que eu vou deixar o link aí na descrição, é o SA DirectX 3.0, que tá em fase beta. Ah, merda. Lá vamos nós de novo. E em português ainda, né? Beleza. Que jogo da hora, velho. Olha as nuvens ali, mano. Tá muito louco isso aqui. E lembrando, né, pessoal, não é um mod que modifica, assim, estrondosamente o jogo, né? Ele mantém as características originais, tanto o mod gráfico quanto os outros mods que eu instalei aqui. E fica muito da hora, mano. Fica como se fosse realmente o mais próximo possível de um GTA San Andreas remasterizado. O mais próximo possível do que a gente vai ver ali no dia 11 de novembro, quando lançar o GTA Trilogy, né? É lógico que o GTA Trilogy vai ter os três jogos, né, o Vice City, o GTA 3, e inclusive o GTA 3 eu tô muito curioso pra ver. Esse aqui eu fiz umas modificações loucas e dá pra ver mais ou menos, né, dá pra ter uma ideia mais ou menos de como seria. Ó, por exemplo, uma das grandes modificações que teve no jogo são as texturas originais em HD, olha só. Por exemplo, esse grafite aqui na parede, né, ó, dessa mulher aqui, olha só. Que coisa louca. Ó, o CJ também tá remasterizado. Eu esqueci de mostrar pra vocês. Ó, os reflexos ali no carro. Ó, os pedestres, vocês perceberam aí que tá remasterizado também. Ó o Kurt Cobain aqui. Vamos ver se tá parecido com o Kurt Cobain ainda. Isso. Parece o Kurt Cobain da Deep Web, né? Sei lá. Parece o Trump, jovens. Enfim. Vamos dar uma olhada aí mais no jogo. Vocês viram ali no começo que as nuvens, né, estavam bem densas. E... ah, aliás, teve um efeito muito louco aqui que eu coloquei. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Inclusive, vocês viram, não sei se vocês perceberam, quando as balas atiraram no carro... ó, ó, se liga. Olha, só coloquei uma física ali de pedestre, né, meio ragdoll ali. Pra tentar fazer uma coisa mais realista, né. E os balas, vocês... olha só, ele foi pegar no carro ali e caiu no chão, todo mole. Vocês viram que os balas, quando atirou no carro, né, teve aquele efeito de tiro muito da hora também, ficou muito legal. Enfim, vamos lá pra Groove Street. Ó, a vegetação aqui, as árvores, né, tudo mais. Muito bonito, muito show. Olha que luz sensacional tá batendo aqui no carro. Não, tá muito louco o jogo. Tá muito da hora, muito bonito. Não sei se no vídeo de vocês vai dar pra perceber do jeito que eu tô percebendo aqui. Eu não sei, contem aí pra mim. Talvez no vídeo até fique melhor aqui, não sei. Vamos chegar na Groove aqui, ó. Assim, ó, quebrando aqui. Quebrando aqui do jeito grosseiro. E, ó, o carro tá fumaçando ali. Também o efeito de explosão do carro, as coisas, né? Dos tiros também, que nem eu falei pra vocês. Tá diferente, tá melhorado, né? Tá mais realista, digamos assim. Se eu não me engano, tem muita coisa aí que dá pra descobrir e ver como é que tá. A gente tá descobrindo aqui ao vivo, né, com vocês. Olha que céu bonito, mano. A iluminação aqui da árvore ali, ó. As sombras aqui, renderizadas meio que em tempo real. Os pedestres, né, novo, como eu já disse pra vocês. As texturas em HD. Olha o CJ ali. A cara do CJ remasterizado.
E, ó, a casa do CJ tá remasterizada também. Tá com algumas coisas diferentes, né? Cortina, alguns itens ali diferentes, que nem um ferro de passar roupa ali do lado. Escolheu a casa errada, CJ, cara. Tem até cotovelo agora, né? Sou eu, calma, calma, porra! Quer dirigir? Beleza, pode ser. Olha o visual desse céu, velho. Os reflexos ali no carro do Big Smoke, tudo bonitão. Que jogo bonito. Olha só o sol batendo ali. Olha que céu lindo. Olha só quem eu encontrei de rolê. Cal, da hora. E aí? Bom te ver. E os personagens... Ó, a cara do Switch ali, vocês viram que tá melhorada também. Tá diferente. Eu tenho a impressão de que até a boca dele se mexe melhor, assim, né? Olha o braço do Switch. Ficou da hora pra caramba. Ó, a irmã do CJ. Eu tenho a impressão de que... Até a boca dele, a movimentação das bocas dele se mexe melhor. Quem tu pensa que é? Pelo menos eu tenho princípios. Muito da hora, velho. Muito da hora. Ficou muito bonito. Eu não tava botando fé nesse mod aí dos personagens remasterizados, não. Mas agora eu percebi que tá louco mesmo. Puta que pariu, lá vamos nós de novo. Tá uma doideira, cara. A vegetação também, olha que da hora. Bem legal, né, pessoal? Vamos ver agora a ceninha clássica, olha só. Os quatro ali andando. Ah, explosão, deu uma melhorada, só que, né? tem outros mods aí pra testar, depois eu testo também. Vamos lá então, fazendo a primeira missão aqui, remasterizada. Isso aqui é pra gente ter um gostinho de como vai ser o GTA Trilogy, né? Meu Deus, estão atirando aqui em mim. Eu botei... Ai, sem querer, eu acho que eu ativei a vida infinita. Tá, vamos ver. Ai, meu Deus do céu, caiu no carro, meu Deus. Olha o sangue. O sangue também saindo do CJ, ó. Eu tirei a vida infinita justamente pra mostrar pra vocês, né? Mano, vamos, corre, corre, corre. Fica olhando aqui, cara. Olha, o símbolo de Vinewood, daqui a pouco a gente vai lá explorar tudo. Que nem eu tava dizendo pra vocês, isso aqui é pra gente ter um gostinho e fazendo meio que um aquecimento pra quando for lançar o GTA Trilogy, né? Meu Deus, olha só. Droga, um carro. Ai, meu filho, anda. Espalhe-se. Continue, filho da puta. Ah, eu tô muito distante, beleza. Mas eu quero mostrar aqui o parque. Olha só, a água, muito louco, mano. Que da hora, os balas aqui. Meu Deus, os balas já vão vir tirar aqui comigo, né? Vamos seguir. Aqui, a vegetação aqui, as árvores também, né? Eu coloquei também um mod que ele aumenta a distância visível, né? De toda a vegetação, pra não ficar aquela coisa feia que vai carregando na sua frente, né? Quando você tá muito longe. Aí fica bem mais bonito aqui, bem mais da hora. Vamos lá, então. Vamos seguindo aqui. Ah, tá muito louco o jogo, né? Bem louco mesmo. Caramba, tô impressionado. Realmente, eu esperava bem menos. Claro, né, pessoal, que isso aqui não vai ser 100% fiel ao que a gente vai ver da remasterização oficial. Mas é legal pra fazer o experimento aqui, né? Pra mostrar pra vocês. Isso aqui não vai ser uma coisa igualzinha, né? Óbvio que não vai, né? Aliás, acredito eu que vai ser a remasterização oficial. Vai ter outras características diferentes dessa daqui, né? Essa daqui eu tentei fazer. Eita, fechou meu jogo. Mas é isso aí, ó. Missão completa, missão concluída. E olha que louco, pessoal. Que da hora. Deixa eu ver uma coisa aqui. Mano, que isso? Olha. Os caras da Groove aqui, ó. Os caras da Groove aqui remasterizado, velho. Tá, né, bem diferente. Com certeza não vai ser assim na remasterização oficial, né, quando tiver. É lógico, vai estar diferente, mas não vai estar desse jeito aí. Mas beleza, né, deu pra dar uma diferenciada pelo menos pra não ficar a mesma coisa do que eram os pedestres originais. Ó o bandidão aqui, ó, vamos ver como é que ele tá. Deixa eu ver aqui, olha o rosto dele. Tá com o olho meio fechadinho, né, olha só, tá meio... Já tô ligado, mano, o que que você tá fazendo aí? Não sei, tá meio suspeito. Olha esse maluco sentado aqui, vamos ver. Mano, esse maluco aqui tá da hora até. O rosto, ó. Parece o pai de família. Olha, parece o Jailson. Tá igualzinho o Jailson, mas beleza. Olha como é que tá a vegetação aqui também. Tá muito mais viva, né? Várias árvores aqui também, ó. Aqui perto dessa região aqui não tinha tanta árvore assim. Não sei se vocês conseguem perceber a diferença, né? Acho que conseguem sim. Com certeza conseguem. E daqui a pouco eu quero ver como é que vai ficar a noite também. Olha só as placas ali. As placas... Beleza, tão de boa ainda, mas vamos subir aqui pra ver lá em cima, pra ver a diferença aqui. Olha lá, ó, nessa região aqui, ó, várias coisas aqui que a gente... Beleza, isso ali eu conseguia ler antes, mas era bem pouco, ó. Isso aqui também tava tudo borrado na parede, olha só. Tá bem bonitão agora escrito aqui. Olha que da hora. Bem bonito mesmo, bem da hora mesmo. Parece que acabou de ser pintado isso aqui na parede, né, do jogo. Tá bem recente essa pintura. E algumas coisas, da hora também, que algumas coisas, né, que... No jogo, elas estão meio que pra fingir que são antigas,
Também eles mantiveram aqui, aparentemente, pelo que eu vi ali de leve antes de gravar aqui pra vocês, né? Olha só. As fachadas aqui da loja estão refeitas, né? Olha só. Estão tudo em HD. Muito legal. Muito da hora. Essa casa aqui de massagem, né? Vocês conhecem com a palma da mão de vocês, né? Principalmente com a palma da mão de vocês, né? Olha só. E aí, a fachada ali tá bem bonita também, olha só. Bem da hora. A logo ali da loja ali, né? Da loja, do local ali, né? Ó, isso aqui eu acho que eu já tinha mostrado pra vocês, né? Essa água aqui. O reflexo tá insano de realista, de da hora. Vamos ver se o CJ reflete também na água. É claro, ó. A sombra do CJ tá na água também. Vamos subir aqui. Pera aí. Ó lá, ó. O reflexo do CJ na água. É óbvio, né, que ia tá também. Muito legal. Não, e claro, né, que o reflexo dos carros tinha que tá insano também. Aliás, eu não sei se eu falei pra vocês no começo do vídeo, mas eu instalei... Olha, é muito legal atropelar o pessoal aqui nessa física aqui, né, de pedestre. O efeito de batida do carro, né, as batidas... Na verdade, não as batidas, mas, por exemplo, o vidro do carro quebrando e tal, ele tá mais... como é que eu vou dizer? Mais suave também, tá da hora, quer ver? Ó, se liga, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Ó, trincou o vidro ali, olha que louco que ficou. Não ficou aquela coisa toda, né, falsa. Ficou mais realista também. Ficou da hora, ó. Bati ele de leve com o carro e trincou o vidro. Ficou muito legal. Galera, eu comecei um novo jogo aqui porque eu quero mostrar uma coisa muito louca pra vocês que eu instalei. Olha só, tá vendo aqui a casa do CJ? Vamos marcar aqui. Olha só, galera, instalei um mod aqui que ele funciona como se fosse um GPS, como nos jogos modernos, né? Tipo assim, vocês aí devem pensar, ah, mas eu já conheço o mapa do GTA San Andreas com uma palma da minha mão. É, mas a questão é, eu pelo menos já tô tão acostumado com GTA V, GTA IV, que eu sinto falta disso em jogos mais antigos que nem o GTA San Andreas mesmo. E olha só, ele recalcula a rota também, mano, que da hora, isso aqui eu não tinha visto ainda. Inclusive, além dele recalcular a rota, olha só, ele mostra quantos metros falta para chegar no lugar. Isso eu achei sensacional, olha só. Ele calcula a rota e mostra quanto tempo falta para chegar no lugar. Quanto tempo não, quantos metros, né, faltam, olha só. Marquei ali 500 metros de distância, olha só, ele vai marcando. Que legal, né, pessoal? Muito da hora mesmo. Isso aqui já facilita demais já, que nem eu disse para vocês. Por mais que você conheça o mapa com uma palma da sua mão, eu já tô acostumado com GTA 4, GTA 5, então faz falta, eu já fiquei mal acostumado. E outra coisa que eu instalei também, além daquele mod de física, né, que eu mostrei pra vocês, ó, se liga, ó, tá vendo, ó, que o cara fica todo mole caindo, né, uma coisa mais realista, né, pra não ficar caindo todo duro, que nem é no GTA San Andreas normalmente. Eu instalei um mod que, combinado com esse mod de física, ele deixa os corpos das pessoas com uma... Como é que eu vou explicar pra vocês? Eu vou mostrar agora, se liga, quando você batia assim, ó, nossa, bugou a... Olha só o bug insano ali, o cara, nossa, mano, o cara grudou no carro, olha só, saiu rolando ali. Vocês lembram que quando alguém, você atropelava às vezes um bala ou qualquer outro pedestre assim de frente, ele saía voando, né, lá pra cima? Então, esse mod aqui, ele deixa o corpo do pedestre muito mais pesado, né, uma coisa mais realista. É muito engraçado, ele não sai voando tão facilmente lá pra cima. Tem horas que vai até fazer um impacto no seu carro, olha só, a mulher grudou absurdamente ali. Ai, tá bugando o negócio, mano. Olha só, vamos testar aqui, olha que coisa satisfatória. Não sei se deu pra vocês entenderem, né, eu não sei se eu não expliquei direito pra vocês, né. Ele deixa o corpo mais pesado, basicamente, pra ficar um pouco mais realista, digamos assim, né. E aí as pessoas não saem voando lá pra cima com muita facilidade. Nossa, grudou o carro aqui, que é isso? Nossa, vai explodir, olha. Bug insano ao vivo aqui pra vocês, que isso? Teve um teste que eu fiz aqui, só que não deu pra gravar, ficou... cagou a gravação. Que o carro até empinou a frente ali, mano. Empinou a parte de trás, quer dizer, quando bateu, tipo assim, a parte da frente até desceu, de tão pesado que tava os corpos ali na hora, né, dos pedestres, na hora que atropelou. Olha só, deu pra perceber agora, mais ou menos, ó. O carro, ele dá uma empinadinha de leve. A frente do carro, ela abaixa, olha só, quando você bate no pedestre. Muito louco. Agora vamos mudar o clima aqui do jogo, né, deixamos aqui chovendo pra vocês verem. Esse efeito aqui de chuva, né, ó, as nuvens ali, ele foi também retrabalhado pra ficar uma coisa mais realista, mais suave, mais da hora. E tem uma coisa muito legal aqui também, que eu não tinha percebido no mod antigo, que, ó, se liga, tá vendo aqui a pintura do carro? Olha a água escorrendo na pintura do carro, olha que detalhe da hora e legal desse mod aqui. E eu acho que se o carro pegar uma velocidade assim e andar mais rápido, a água também escorre pela lateral, assim, tipo, com mais velocidade, né? Mas olha que da hora a água escorrendo pela lataria do carro. Um detalhe muito insano. E, aliás, a chuva aqui, né? Todos os reflexos aqui e tudo mais. O céu ali com as nuvens, né? A água caindo na tela.
Eu acho que fica uns detalhes muito realistas, muito da hora, né? Muito bonito do jogo, olha só. Tá muito mais bonito que aquela outra vez. Olha que da hora, pessoal. Água escorrendo ali no carro. Muito da hora. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. Comentem aí se vocês conseguiram ver. Eu consigo. Olha lá, ó, aquele outdoor que eu falei pra vocês, ó. Que a gente atravessa ele numa missão do jogo. Pera aí, deixa eu chegar bem pertinho dele. Ó, ele ali não tá quebrado ainda, né? Olha só. Aqui, ó. Será que a gente consegue quebrar ele aqui, ó? Ó, e tem exatamente a marca aqui da onde vai quebrar depois, né? Quando a gente passar ali com o carro. Ó, ele tá em HD também, né? Antes de chegar ali, quer ver, ó? Não vai dar pra chegar, ó. É, tem um degrau aqui, então o jogo mentiu pra gente. A parte que quebra é justamente a parte de cima ali. E vocês podem ver que até a madeira aqui, olha que da hora, mano. A textura disso aqui. Podem perceber também que tá tudo, ó. Quer ver, ó? Aqui, essa parte de madeira, ó. Tá totalmente refeita, né? Essa parte de madeira ali. Tudo, tudo. Que isso, minha filha. Olha só. Nossa senhora, tá atirando aqui em mim, meu Deus do céu. Olha lá, o fogo saindo do carro ali, ó. É isso que eu queria mostrar pra vocês, ó. Olha que da hora o fogo. Nossa, explodiu. Caraca. É, a explosão eu não gostei tanto desse mod aqui. Mas dá pra melhorar depois. E beleza, ó. O sol tá se pondo ali. Agora vai ficar a noite. Olha que bonito que fica a iluminação desse jeito, velho. Olha o céu como é que fica. Mano, tá muito bonito isso aqui. Eu acho que tá até mais bonito. Aliás, tá mais bonito que aquele outro mod que eu mostrei pra vocês nos vídeos aí atrás. Porque aquele, se eu não me engano, era a versão 2.0. Essa daqui é a versão 3.0 do San Andreas DirectX. Então, esse daqui tá em testes ainda, aliás. E tá em versão beta, né? Versão beta fechada. Só pros apoiadores lá do cara que fez o mod. Eu vou deixar o link aí na descrição também. Quem quiser comprar lá, não é, ele não é grátis ainda, né? Depois ele vai ficar grátis. Mas por enquanto ele é pago, né? É a versão paga do mod mais da hora do momento. Na verdade, olha, consegui subir em cima do trem. Agora eu não consigo mais, eu pulei de volta. É a versão mais da hora até então, né? A versão mais atualizada desse mod insano de gráficos. Olha só, a Golden Hour. Olha que bonito, mano. Olha que céu e olha que iluminação aqui no CG bonito, ó. O sol tá se pondo ali, vai ficar a noite. A gente vai perceber aqui como é que vai ser a noite do jogo. Ah, tá da hora. Até as tatuagens dele estão remasterizadas. Com a imagem de Jesus ali, ó. A tatuagem de Jesus. Olha só, no peito dos caras. Eu nem tinha percebido isso antes. Quando não tava remasterizado. E agora eu tô percebendo melhor aqui. Não tinha prestado atenção nisso antes. Aí você vai tomar aqui e é isso aí. Eu sou um Grove, rapaz. Olha como é que eles caem ali, que da hora. E o sangue saindo também. Olha, caiu com a cara no outro ali. Que isso, sumiu já. Meu Deus do céu, olha. Caiu que nem um tolete aqui, todo com a perna reganhada aqui. Olha, meu Deus. Mas eu capotei meu carro aqui. Top. Top demais, deixa eu sair daqui antes que exploda. Algum mod que eu instalei no jogo que corrigiu alguma coisa, que o carro quando ele capota, ele não explode mais, né? Que nem no jogo original, né? Quando você capota o carro ele explode. Isso aí é uma mentira absurda, né? A gente sabe que isso não aconteceria na vida real. Então olha só, o carro tá ali, ó, capotado e não explodiu. E isso é bacana. Eu não sei o que que eu instalei aí, eu instalei tanta coisa, eu instalei mais de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Nossa, instalei mais de 15 mods aí no jogo, e eu não sei o que que foi que deixou assim, mas ficou da hora. E ainda tem mais coisa pra instalar, que nem eu disse pra vocês, né? Tem coisa, nossa, tem coisa pra caramba ainda pra instalar e corrigir. Meu Deus do céu! Eu não vi que era água. Nossa senhora, eu tô que nem aquele vídeo do Edu lá do BRKZ Edu, que fui pegar um atalho e caí na água. Eu não tô conhecendo o próprio jogo aqui, de tão bonito que ele tá, de diferente que ele tá. Parece que eu nem tô jogando GTA San Andreas aqui, tô jogando outro jogo, né? De tão diferente que ele tá. Vamos roubar esse carro aqui. Ó, o reflexo do CJ entrando no carro ali. Mano, é impecável, muito da hora. Inclusive, quando o carro suja, ele também fica sujo também. Ele tá brilhando aqui, que nem vocês estão vendo. Mas se ele ficar sujo, ele também tem o efeito ali, ele corrige também. Toma, rapaz, olha. Não deu delay ali pra desmaiar e cair. Ó, morreu todo mundo. O céu do jogo, né, vocês podem perceber que hoje tá uma noite meio carregada, né. Só que, ó, dá pra ver bastante as estrelas ali e tudo mais. Que da hora, olha que cor bonita. Que atmosfera bonita, né. Ficou muito da hora o jogo, muito vivo. Vamos pegar um Hydra aqui. Vamos lá então, CJ. Olha o reflexo da lua ali na água. Que da hora, né, pessoal? Vamos subir aqui no céu. Olha que céu bonito, aliás. Não, fala pra mim se não tá insano isso aqui. Olha as nuvens aqui. Que louco. Caramba, mano. Muito da hora. Caraca, velho. Mano, olha só o clima dessa noite. Caraca, tá muito insano isso aqui. Tá muito bonito, velho. Tá muito mais suave, né, e tal.
Marquei aqui uma localização que é da hora pra gente ver. É, quando eu mudar aqui, quando mudar, né, ficar de dia, pra ver se mudou muita coisa. Vai dar pra perceber bem aqui. Olha que da hora. Nossa, ficou da hora isso aqui. Essa, o sol, assim, batendo nas árvores. E as árvores aqui também, tudo, né? A floresta aqui do jogo. Nossa, ficou muito louco. Essa região aqui, inclusive, ficou muito louco, ó. São 5 da manhã, o sol tá nascendo aí no jogo, né? E ficou da hora demais. Pera aí, eu vou ver outra parte aqui, ó. Quer ver? E da hora é que essa parte aqui, né, que o sol não tá batendo realmente, né? Ela fica toda escura, né, e tal. A iluminação se comporta de uma maneira mais realista, né? Mais natural e tudo mais. E, ó, o sol tá ali atrás dessa colina aqui, então fica tudo escuro aqui essa parte, ó. Mas vocês podem ver que mais pra frente ali, onde ele tá batendo, fica bem da hora. Ó, e a vegetação aqui tá diferente também, ó. Ó que da hora aqui, ó. Altos matinhos, né, e tal. A vegetação ali, olha. Nossa senhora, olha que céu louco. Olha que luz louca, pessoal. Dá pra até tirar um print aqui. Qualquer parte desse vídeo daria pra fazer a thumbnail do vídeo, né? Do jeito que tá. Eu quero só ver como é que vai ficar o GTA San Andreas remasterizado. Será que vai ficar mais bonito que isso aqui? Ou será que isso aqui tá melhor? Não sei. Mas eu acho que vai ficar da hora, sim. Eu quero fazer outras missões também, pessoal. Mostrando pra ver como é que vai ficar essa... Olha, quebrei tudo. Em missões, aqui, né? Porque em missões, às vezes, o clima é definido pela própria missão e aí fica bonitão. E, galera, é o seguinte. Eu vou mostrar as outras cidades e o deserto e tudo mais, né? As outras coisas e o que mudou nas outras cidades, né? E adicionar mais coisas, mais upgrades no próximo vídeo e até fazer outras missões também. O que vocês acham? Então, beleza. É isso aí. Deixa o like nesse vídeo aí pra gente trazer mais novidades aí e ir fazendo o aquecimento até lançar a trilogia remasterizada do GTA, beleza? Vai ter vídeo pra caramba quando lançar a trilogia. Vou fazer todo o GTA pra vocês, né? Mostrar tudo pra vocês. E é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo. Nos vemos daqui a pouco. E eu vou ficando por aqui nesse cenário insano aqui no meio da... Não vou nem dizer roça aqui, né? No meio do mato aqui, né? Dessa região, ó. Estamos chegando aqui em outra cidade. Valeu, pessoal. Nos vemos no próximo vídeo. E até daqui a pouco. Eu fui!